Damos boas-vindas a você aqui na Praça de Azad Lik, centro de Baku e, é claro, o local do Grande Prêmio do Azerbaijão. Com altas velocidades, curvas fechadas e poucas zonas de escape, o safety car é bem provável. Portanto, nossos pilotos terão de ficar bem alertas e esperamos longe dos muros. Com 20 curvas e 5,9 quilômetros, o circuito urbano de Baku, no coração da capital do Azerbaijão, é um verdadeiro teste para resistência, paciência e precisão dos pilotos. As curvas em 90 graus do setor 1 levam a um percurso rápido e cada vez mais fechado em volta da cidade velha. Depois, temos um percurso quase reto de 2,2 quilômetros pelo setor 3 até a linha de chegada. Mas antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. Valtteri Bottas se alinha na pole, com Charles Leclerc ao lado. Continuando ao longo do grid, nós temos Ricardo, Vettel, Max Verstappen e Hamilton, Ocon, Pérez, Kvyat e Alexander Albon, Stroll, Norris, Carlos Sainz e Giovinazzi, Raikkonen, Rodrigues, Kevin Magnussen e Pierre Gasly. Grosjean e George Russell finalizam o grid. Está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista começar esse GP. Podemos esperar outra chegada na metade de trás hoje, a menos que dê para aproveitar a largada para ganhar algumas posições. Thank you.
aproximadamente um segundo por hora. Thank you.
energia no hangar. Superaquecer o motor vai piorar o problema. Então, mantenha a temperatura sob controle. Segundos.
5 voltas de combustível.
mistura 2. Combustível para a mistura 2. A diferença com o carro da frente é de 5,1 segundos. Certo, fim de corrida. Ao entrar, cuidado com o carro. E assim termina outro GP do Azerbaijão. Uma corrida fascinante e uma vitória muito merecida. Me diga, André, o que foi que ajudou ele a alcançar o sucesso? Essa foi uma verdadeira vitória da equipe. Eles elaboraram uma estratégia sólida que pareceu muito bem adequada às condições da pista. O piloto realmente fez tudo o que era esperado dele no momento adequado e pôs em prática os planos da equipe. Um perfeito exemplo de como a Fórmula 1 é realmente um esporte de equipe. A Mercedes está no topo novamente depois de um fim de semana excelente. É muito bom vê-los no topo do pódio mais uma vez. Depois dessa etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. São mais pontos para o Valtteri Bottas, solidificando ainda mais a sua liderança no topo da tabela. Vamos conversar, André. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? No caso, tem como não votar no Daniil Kvyat? A performance de hoje dele estava muito acima dos outros pilotos do grid. Ele deve estar muito feliz com o que conquistou durante o fim de semana. Vamos falar dos construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima. Um ótimo dia. Qual é a sua opinião? Vamos falar sobre essa equipe. O que achou de seu desempenho hoje? Acha que teve sorte de não encerrar sua corrida com uma batida? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos, e até a próxima. Valeu!